não fazíamos ideia que existia e que agora nós queremos incluir de alguma forma. Onde tem as trilhas mais tops aí do mundo e a gente não quer deixar essas oportunidades passar. Bom dia. Tudo bem? Beleza? Agora tenho certeza. Beleza. Tudo bem? Fala, galera. Oi, pessoal. Nossa viagem já começa na próxima semana e nós estamos super ansiosos aí para pegar a estrada e seguir pelo mundo. Acreditamos que todos vocês que nos acompanham aí também estejam ansiosos para nos ver na estrada, né? E bom, então no vídeo de hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o nosso roteiro, dos locais que a gente pretende passar e também vamos dar um nome para o nosso projeto de viagem. Então, quando nós começamos com a ideia de viajar ao mundo, nós tínhamos interesse de conhecer o mundo todo praticamente, né? A gente acaba imaginando que vai conhecer todos os lugares, todas as ocasiões possíveis. Mas não é bem assim. Nós já conhecíamos viagens de outras pessoas que fizeram algo parecido, tanto de livros quanto de histórias contadas mesmo, né? E sabemos que a viagem acaba lá assumindo o próprio curso, porque aparecem lugares que a gente nem previa, pessoas diferentes no caminho, culturas, né? E mesmo assim, a gente ainda queria ter algum planejamento. Ou ter alguma ideia de onde chegar ou como chegar. Isso facilitaria, de alguma forma, o andamento da nossa viagem, né? Porque a gente conseguiria, por exemplo, comprar algum ingresso de maneira antecipada, para os lugares que são mais concorridos, né? Mas logo de cara a gente viu, quando a gente começou a colocar as coisas no papel, a gente percebeu que era meio que uma baita de uma ilusão nossa e a gente acabou mudando de ideia. E foi desenhar um planejamento pensar um planejamento totalmente diferente daquilo que estava lá no início do nosso projeto. A gente logo acabou desistindo dessa ideia de ter roteiros pré-fixados, porque a gente deseja viver intensamente essa viagem e isso traria, de alguma forma, um engessamento, né? Engessar aí o nosso roteiro, a gente ficar preso naquilo, porque a gente ia ficar pensando, ah, até tal dia, até tal data, a gente tem que chegar em tal lugar. E como a gente quer conhecer diversos lugares e às vezes quer ficar um pouquinho mais, então a gente precisa ter essa flexibilidade. Porém, também não pode ser totalmente flexível. A gente sim, precisa também ter alguma organização, mas a gente teve que definir e escolher alguns pontos, a gente ter ali um horizonte aonde a gente pretende chegar, né? Algumas regiões que a gente tem mais vontade, porque infelizmente o mundo é muito grande e a gente não consegue conhecer todos os lugares. Nós chegamos a alguns pontos que são como horizontes da nossa viagem. Então, nós não temos assim uma rota pré-definida, mas nós temos alguns horizontes, que são pontos de interesse comum nosso, e que de alguma forma mexem com a gente, acabam trazendo para nós algum sentimento assim de locais que nós queremos conhecer, que em algum momento já tiveram dentro dos nossos sonhos, né? E como que nós elegemos esses roteiros, né, esses pontos de interesse? Eu acredito que, como a maioria das pessoas, né, pelo menos que gostam de viagem, enfim, todo mundo tem uma listinha de desejos daqueles locais onde algum dia quer estar, algum dia quer passar, quer conhecer, né? Então, foram desses pontos que nós tiramos os nossos horizontes, né, os nortes da nossa viagem. Então, estamos baseados em vontades que nós tínhamos, né? E também, aí, no meio do caminho desses horizontes também, todo mundo que viaja ou que gosta de viagem tem provavelmente amigos que também gostam de viagens. E conversando, a gente sempre conversa sobre viagem, os assuntos que rolam nas mesas sempre, né? Então, né, dessas conversas, do desejo das outras pessoas, muitas vezes a gente acaba conhecendo pontos que nós não fazíamos ideia que existiam e que agora nós queremos incluir de alguma forma. Então, com esses objetivos em mente, foi que nós acabamos elegendo os pontos que são nossos horizontes e também as regiões por onde nós queremos passar. Nós somos fascinados por trekking, então vocês já ouviram, viram em outros vídeos a gente falando sobre isso, que a gente já faz isso muito antes de surgir a ideia da cicloviagem. E a gente busca conciliar essas duas coisas, a nossa paixão pelo trekking e também agora a nossa paixão, né, pela cicloviagem. Então a gente vai passar em alguns lugares onde tem as trilhas mais tops aí do mundo e a gente não quer deixar essas oportunidades passarem. Então, porque a gente não sabe, talvez seja a única vez que a gente vai estar naquele lugar. Então seja, vai ser mais difícil a gente passar novamente, então a gente não quer perder nenhuma oportunidade. E tudo isso, né, que a gente quer fazer também, acaba nos trazendo uma coisa importante, que é o nosso autoconhecimento,
por mais que nós dois vamos estar pedalando juntos, a gente também tem, cada um vai estar na sua bicicleta, cada um vai estar ali meditando, pensando na vida, ou né, trocando assim, ideias. A gente vai estar vivenciando culturas diferentes, experiências diferentes, quebrando alguns mitos que a gente existe internamente. Vai ser com certeza aí uma experiência transformadora em nossas vidas. Da parte dos treks, né, tem muita beleza natural, mas a parte do autoconhecimento vem muito também da questão cultural, né? Como a Bruna falou, é a parte de quebrar muitos mitos e credos que nós temos na cabeça, né? Convivendo com outras culturas, com outras pessoas, outros costumes, acaba fazendo, questionando nossas decisões, muitas vezes, né? O que nós temos como verdade, mas nós sabemos que não é bem assim. A gente já tem algumas experiências de viagens mais longas que nós fizemos, e a gente acredita que a viagem em si, a cicloviagem, vai nos dar muito desse autoconhecimento. E qual o nosso roteiro? Qual a nossa rota? Essa é uma das perguntas que a gente mais recebe. Todos os dias. Todos os dias. Assim, como a gente falou, a gente não tem ali uma rota pré-definida, mas a gente vai traçando ela e construindo essa rota durante a viagem. Então, nós já temos assim, uma ideia dessa primeira parte, então a gente já vai falar mais sobre isso. E o primeiro ponto dessa viagem, né, o primeiro horizonte que nós temos, é o extremo sul da América do Sul. Então, o extremo sul do continente americano. Nós queremos chegar o mais ao sul que nós conseguimos, dentro das nossas condições físicas e financeiras, né? Ali tem uma região, a região da Patagônia, tanto chilena quanto argentina. É uma região assim, que nos encanta muito, tem muita beleza natural, mas é uma região de clima bastante hostil também, sofre muito com ventos em boa parte do ano, muito fria. E assim, tem muitas belezas naturais ali. Então, esse é o nosso primeiro grande horizonte. O nosso segundo ponto como referência é ao norte também da América, mas no caso já da América do Norte, é a região do Yukon, na região do Rio Yukon. O Rio Yukon sempre teve no nosso imaginário de alguma forma, teve vídeos, né? Quem assiste Discovery, quem assistiu Discovery em algum momento, ou Natural, né, National Geographic, já deve ter visto falar do Yukon. Então, aquela ideia de ambiente selvagem, de ambiente vasto, né? Eu também li muitos livros do Jack London, então ele ambientou muito na região do Yukon. Então, aquela região nos chama muita atenção e é um dos nossos horizontes, ou seria o nosso segundo grande horizonte da viagem. Então, outros dois pontos que balizam o nosso roteiro, nossa rota, né? É a Austrália, devido à exoticidade, à fauna exótica, né? Nós ficamos curiosos por conhecer os animais lá, que não tem muito contato com outras regiões continentais. E também tem um local lá incrível, que é a Grande Barreira de Corais, né? Quem dera se a gente tiver a oportunidade de conhecer a Grande Barreira de Corais. E o outro, que eu brinco assim, que é onde talvez a gente decida se a gente vai continuar viajando mais anos ou a gente volta, é as estepes da Ásia Central, né? A região da Mongólia, ali das montanhas da Ásia Central. Afinal, quem nunca viu alguma coisa sobre a Mongólia, sobre aquela região, ficou encantado, ou quem provavelmente numa cadeira de escola não tenha ouvido falar da Rota da Seda, que fica nessa região da Ásia Central aí. E levando em consideração isso, vamos dividir a viagem em etapas, né? A gente vai deixar um pouco mais claro cada uma dessas etapas. Nós vamos iniciar sentido a Buenos Aires, que é um dos pontos primeiros ali que a gente já decidiu, a gente vai passar por lá, e de lá a gente vai decidir por onde seguir, porque tem mais do que uma rota para chegar até o extremo sul da América do Sul. Então vai depender do clima, do tempo, então a gente ainda vai decidir lá. Mas aqui nós vamos sair de São Mateus do Sul, sentido a Santa Catarina, então nós vamos passar ali pelo Vale do Contestado, Alto Vale do Itajaí, aí nós vamos em direção aos cânions de catarinenses, vamos descer depois sentido ao litoral do Rio Grande do Sul, e aí a gente vai descendo sentido litoral do Rio Grande do Sul e Uruguai, praticamente todo ali a gente vai fazer pelo litoral. Então, nessa primeira etapa do nosso projeto, né, a Grande Viagem é o nome do projeto, nós temos o perfil Fora da Tribo já há uns 5, 6 anos, mas como forma de compartilhar nossas histórias, enfim, e a Grande Viagem é o nosso projeto de cicloturismo, cicloviagem dentro do perfil Fora da Tribo, que é o nosso canal aqui, tá? Todas as nossas redes sociais estão com o mesmo nome. Essa primeira etapa vai até Buenos Aires, então lá em Buenos Aires vamos sentar, vamos reavaliar a nossa rota,
vamos fazer um balanço do que a gente já fez e vamos planejar a nossa próxima etapa, que vai até o extremo sul da América do Sul. É mais comum as pessoas referirem ao Ushuaia, mas nosso interesse é Porto Williams, que é um pouco mais ao sul, e quem sabe até um pouquinho mais além do Porto Williams ainda. Nesse momento em Buenos Aires nós vamos gravar um vídeo novo na próxima etapa, quem sabe até fazemos uma live, dependendo da adesão que nós tivermos aqui no canal, para compartilhar com vocês como que vai fluir a partir dali. Bom, então se tiver uma ideia aí desse primeiro momento nosso, então se tiver alguma dica de algum local que você acha interessante de passar, de algum ponto assim curioso, ou com muita história culturalmente, ou com uma beleza natural importante, que esteja próximo desse roteiro, né? Pode estar escrevendo nos comentários, mandar para a gente no direct lá no Instagram, a gente vai estar considerando fazer desvios da nossa rota, né? Também se tiver algum local aí que a gente possa montar nossa barraca, poder passar uma noite, duas, né? Dar uma organizada nas nossas coisas, como vocês sabem, a gente vai viajar, pretende viajar acampando muito, então depende também nas cidades ter estrutura para receber a gente e pessoas, né? Então, e também se não for para receber a gente, quer só bater um papo, pode estar entrando em contato que a gente vai tentar estar conversando, quer conhecer muitas pessoas no meio do caminho. Né? Sim. Então um dos motores da nossa viagem são os trekkings, né? E nós queríamos fazer todos eles, são centenas, mas não dá, né? Uma observação, nós somos daqueles que se vê um morrinho, a gente já quer subir lá para ver o que tem, que paisagem que é. Sim, sim. Vai ser um pouco difícil escolher. E como diz um escritor paranaense até, quanto mais morro eu subo, mais morro tem para subir. Bom, então tem muitos treks que eu gostaria de fazer, mas nós acabamos selecionando alguns que são aquilo que estão mais, assim, os que mais chamam a nossa atenção, né? E claro, nós consideramos outros que a gente não planejou ainda, né? É mais fácil a gente falar por regiões que a gente pretende fazer trekking. E a primeira região que nos tá bem próximo, né? Acredito que menos de 20 dias a gente já vai estar nela, de 20 dias de viagem. Nós temos nela a região dos Cânions Catarinenses. Então, é uma região muito linda. A gente já esteve lá uma vez, conheceu um pedacinho, mas tem muita oportunidade de fazer trilha, de fazer trekking, camping ali na região. Então é o nosso primeiro ponto, onde a gente vai fazer trek. A gente vai definir ainda como a gente vai fazer com as bicicletas, né? Deve deixar algum local na casa de alguém que possa receber a gente, provavelmente, para não precisar pagar estacionamento, pagar camping, enfim. E daí a gente sair com a mochila para fazer os trekkings. A outra região das que vale muito citar, né? Então, nós temos a região de El Chaltén, na Patagônia Argentina, que assim, tem uns treks lindos, lindos lá. Fitzroy, Uemu, então alguns circuitos incríveis, né? No Chile, então, né, nós temos a região de Cochamó, que é conhecida até pelos chilenos muitas vezes como a Yosemite do Sul. É um lugar, assim, não é muito falado, mas é um lugar incrível, tá? É uma região que a gente pode ir até lá, manter nosso acampamento base e fazer vários trekkings. Aí tem ainda no Chile Torres del Paine, que já conseguiu ingresso para fazer Torres del Paine, isso com certeza, para fazer tudo, para fazer Torres del Paine. Mas seguindo o sentido norte, tem a Cordilheira Branca, no Peru. É uma região que desde a primeira vez que eu ouvi falar em Cordilheira Branca e fui pesquisar os trekkings que tem lá, assim, é uma região linda, dá para ficar um ano só fazendo trekking lá. Depois nós temos a região da flora e a fauna, né? Tanto da Costa Rica, que é muito, muito bonita, muito famosa, e a Baixa Califórnia, que está no México, então é uma região que tem um contato muito grande com a vida marinha. Tem os parques nacionais dos Estados Unidos, do Canadá. No Canadá também nós temos a região das rochosas canadenses, né? É uma região com muitos treks possíveis de ser feitos. E aí depois tem muito mais coisa, né? Por exemplo, os Alpes europeus, então, passando por lá, a gente tem muito interesse em conhecer a região dos Fiordes, ali na Noruega, mais ao norte da Europa, né? A região, a Cordilheira do Himalaia, eu acho que assim, é um lugar sensacional. A Bruna é apaixonada por Nova Zelândia, tem muitos treks lá. É um sonho dela desde que eu conheci ela, sempre falou em Nova Zelândia. E a Austrália, né, com suas áreas muito vastas, o Outback australiano, como eu comentei, a Grande Barreira de Corais, que seria uma oportunidade incrível de a gente estar conhecendo. E claro, o que foi aparecendo, né? Nesse momento nós não estamos considerando África e Arábia. Para quem acompanha sabe que ambos as regiões estão passando por um momento um pouco complicado, mas dentro de 4 anos as coisas podem mudar, né? Então, pessoal, é muita coisa. E
né? Dependendo da parte cultural também, quanta diversidade tem no mundo. É claro que nós gostaríamos de conhecer o máximo possível de cada pedacinho que a gente puder passar. Então, com certeza, a gente vai aproveitar ao máximo. Mas, como a gente já falou nesse vídeo, ficou bem claro que a gente não tem aí uma rota, um roteiro pré-definido, né? Tudo pode acontecer na viagem. Nós temos sim uma data de partida, mas não temos uma data de retorno. Então, a nossa viagem vai ser construída sobre nossos sonhos, né? Através dos nossos sonhos. E vamos juntos nessa viagem. Espero que nós nos encontremos no caminho para bater um papo, tomar um café. Quem sabe possamos viajar um pedacinho juntos, né? E também para quem a gente não se encontrar na estrada, espero que acompanhe aqui nossa viagem, que possam estar compartilhando com a gente. Deixa um comentário aí, fala o que vocês esperam, se tem dica de algum local, dica de alguma região. Nós ficamos altamente agradecidos, né? Vamos estar sempre que possível respondendo e conversando com vocês por aqui. Também, se você conhece alguém que gosta desse mundo de viagens, gosta de bicicleta, né? Tem algum projeto parecido, tem algum sonho parecido, compartilha o vídeo, deixa seu joinha, pede para que a pessoa também comente, compartilha o vídeo com outras pessoas. Isso incentiva a gente a compartilhar mais o conteúdo, né? Tá trazendo a viagem para vocês. Se você tiver curiosidade de conhecer um pouco mais sobre a gente, sobre o nosso projeto, vai ficar aqui na tela um vídeo onde a gente conta um pouco da nossa história e também um link de uma playlist onde está todos os vídeos dessa etapa preparatória para a nossa viagem. O próximo vídeo que for ao ar, a gente já vai estar na viagem, vamos estar viajando, né? E se você não é inscrito ainda no canal, então considere se inscrever para poder acompanhar de pertinho aí essa nossa grande viagem. E se vemos no próximo vídeo. Tchau, pessoal. Até mais. Temos que difícil. Vamos, porque o menino tá passando e reconheceu a gente legal, né? Plantou num continente. Isso, acho que é no continente da Austrália. Bom dia, bom dia.